A paz esteja com você, que nos está nos assistindo pela TV Evangelizar. Eu gostaria de convidá-lo para rezar comigo a novena de São José, neste mês de março, o mês dedicado ao santo protetor da Igreja. São José foi uma figura importantíssima na história da salvação, porque foi ele que acolheu a Virgem Maria no seu lar, para que ela pudesse realmente dizer sempre o seu sim a Deus, dando ao mundo o Verbo Divino. Foi ele que conduziu Jesus e Maria também ao Egito para que pudessem ser protegidos de todos os males. E é a São José que nós devemos pedir também a nossa intercessão, para que ele olhe por todos nós e olhe pela Igreja espalhada pelo mundo inteiro. Por isso, oremos pela intercessão de São José. Ó glorioso São José, esposo de Maria, concedei-nos vossa proteção paterna. Nós vos suplicamos pelo coração de Jesus Cristo, vós cujo poder se estende a todas as necessidades, sabendo tornar possíveis as coisas impossíveis. Volvei vossos olhos de Pai sobre os interesses de vossos filhos. Nas dificuldades e tristezas que nos afligem, recorremos a vós com toda a confiança. Dignai-vos tomar sob o vosso poderoso amparo este negócio importante e difícil, causa de nossas preocupações. Fazei que o seu êxito sirva para a glória de Deus e bem de seus dedicados servos. Assim seja. Amém. Neste quarto dia de novena em louvor a São José, vamos orar pelos trabalhadores e, sobretudo, pelos desempregados do nosso imenso Brasil. Pai, nós vos louvamos porque nos revelastes como trabalhador, criando, conservando a criação e chamando-nos para aperfeiçoá-la. E também vos louvamos, pois nos deste São José como poderosíssimo intercessor dos trabalhadores, modelo de ser humano que valoriza a dignidade do trabalho. Olhai, ó Pai, por intercessão de São José, para todo aquele que gostaria de trabalhar e não pode. Olhai para os desempregados, para que haja justiça social e conquistem um trabalho digno. Dai-nos compreender que nossos irmãos trabalhadores mais sofridos formam o corpo crucificado do Senhor Jesus, que grita e quer ressuscitar na fraternidade e na liberdade. Nunca nos deixeis esquecer que pelo trabalho ajudamos na construção do vosso reino, que já começa aqui na terra e se completará com a vinda gloriosa do Senhor. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, que trabalhais desde toda a eternidade por vosso Filho e nosso irmão trabalhador, Jesus Cristo, na força do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Ó Deus, que escolheste São José para a guarda da Sagrada Família, por intercessão de vosso amado servo, protegei todas as famílias cristãs, guardando-as na paz de Cristo. Lançai a vossa proteção sobre a Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Velai sobre esta arquidiocese, para que com entusiasmo missionário anuncie Cristo e seu reino a todas as pessoas e desça a bênção de Deus por intercessão de São José a todos vós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
José.